Hello, my friend. Você tá no canal de cortes do Papo Mil Grau. Muito obrigado por assistir mais esse vídeo. Já se inscreve no canal pra dar aquela moral pro nosso trampo. Tamo junto. Tanto que eu, eu tinha até postado no, no Stories, lá no meu perfil pessoal. Eu ia te falar disso. É, você chegou a ver do, do livro? Do, vi do livro. Eu vi demais. Eu ia falar isso, galera. Não, exatamente, porque assim... Conta. É, eu, eu terminei... Estamos em abril? É, faz abril. uns 4, 5 meses já. De Enfim, deixa só, deixa contextualizar, te tá. perguntaram qual seria a mulher ideal para você, Exato, né? Exatamente. Boa. Aí eu deixei bem claro, no mínimo tem que ler um livro, tá ligado? Uhum. E assim, lá no meu, no meu Instagram pessoal, tem uma parte que a maioria são, são homens que me seguem, mas tem uma parte relevante ali de, de mulheres, tá ligado? E muita pessoa, tanto homem quanto mulher, ficou, porra, como assim um livro? É sério isso, tá ligado? Eu falei, sim, é sério. Porque eu não me fudi à toa para me tornar a pessoa que eu sou hoje para aceitar qualquer pessoa na minha vida, tá ligado? Então, se eu sei os meus hábitos, tô cuidando da minha saúde, tô me alimentando, tô estudando, tô investindo, tô trabalhando pra caralho, no mínimo, eu quero uma pessoa que tenha algo similar, tá ligado? Então, tipo, foi até depois que eu fui pra um, pra um rolê, eu acho que passou três, quatro dias, aí tava uns amigos lá em comum, e aí veio uma mina, pá, que me seguia no, no meu Insta, Falou assim... Ah, eu vim trocar ideia com você, mas eu não leio um livro. <laughs> aí eu falei... Não, a gente pode conversar. Não tô falando que a gente vai ter algo, tá ligado? Sim, é. <laughs> mas é verdade. Gosta. Mas é verdade. <laughs> e aí depois chegou a amiga dela e falou assim... Ah, mas eu leio. Aí eu falei... Qual que foi o último livro que você leu? O que, que você aprendeu com ele? Ah, não lembro e tal. Isso aqui eu falei... Mano, não adianta é, é... falar coisa para me agradar, tá ligado? <laughs> Primeiro seja verdadeira na parada. Tá ligado? Então, tipo, tem que ter alguma, alguma coisa em comum e o que eu prezo muito são os meus valores e objetivos onde eu quero chegar, tá ligado? Então, se eu quero ser uma pessoa bem sucedida, eu acho que não, não dá um encontro eu me relacionar com uma pessoa seriamente ali que uma pessoa fala, não, tô confortável com isso. Não tá faz sentido nenhum, né? Você tá buscando algo bem a mais do comum, acima da mediocridade, você está com alguém acomodado. Não tem como. Igual a gente estava conversando, né? Essa pegada de ler livro, pô, eu já li mais de 200 livros, Murilo também, o Henrique já deve <laughs> ter lido 500. Henrique mil graus, gato. <laughs> você percebe que quando você pratica leitura, vira um hábito, um hábito que faz parte para preencher é, o seu intelecto, sua alma. Sim. E se você tem isso na sua vida, não tem como você estar tá com alguém que não lê. Porque. A pessoa que lê todo dia, ela tem a hora da leitura, ela tem a hora que ela medita, a hora que ela escreve, que ela estuda. E uma pessoa que não concorda com isso, ela não vai te, te levar para frente. Ela vai querer tirar esse tempo que você usa para ler. Pra te levar pro tempo ah, tá dela quase. que ela usa pra assistir um filme, Netflix. sei lá, o Netflix. E não que tá errado assistir o um Netflix, e não que tá errado não ler todo dia, sei lá. Só não, eu se, propôs, se eu leio né? todo dia, não é que você é obrigado a ler todo dia. Mas eu acho que todo mundo que lê vai querer alguém que lê. Todo mundo que estuda vai querer alguém que estuda. Todo mundo que investe vai querer alguém que investe. É claro. Não adianta você investir e tá com alguém endividado, que essa pessoa vai foder seus investimentos. Vai. Não adianta você. É, trabalhar pra caramba e tá com alguém que não tá nem aí que ela vai fuder seu trampo esse, esse negócio que, vocês, que o Murilo acho que falou do lance da, da energia, que o que você é, você atrai Exatamente. parece algo muito místico mas se você parar pra pensar é simplesmente o que você falou A, você que tá naquela direção você que tá vivendo aquilo, você só não vai bater caralho, com aquela pessoa que não, não tá, tem como, né? não é que é oh, oh, eu, eu acho é só o, isso o, o pior disso tudo, vamos supor aqui uma situação que você conheceu uma mina e falando aqui do livro, e a mina não lê eu acho que o pior é você tentar incentivar ela e ela não querer, uhum. tá ligado? entra naquilo que a gente falou, ah, não adianta você querer ajudar quem não quer ser ajudado, então tipo diferente de você chegar mano, lê esse livro aqui, você só fala lê, aí passa uma semana a mina, ó, oh, chegou o livro você fala, porra Tá querendo mudar, tá ligado? Aí você uhum. vai analisando ali. Não o que você. Ah, vou já casar com essa pessoa porque ela comprou o livro, não. <laughs> mas, mas o ponto é: você vê pelo menos uma proatividade ali na parada, tá ligado?